Foi, 9-9, basicamente 9-9. Vai lá, dá-lhe, dá-lhe, pode dar-lhe. Show. Errei. Nossa, voltou pra caralho. Que o Fred Krueger é um ícone dos filmes de terror, todo mundo já sabe. Os filmes trashes antigos não é novidade pra ninguém. Que o Fred agora é insuportável no Dead by Daylight, bom, todo mundo já sabe também. Então falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Dead by Daylight. Hoje pra gente jogar de Fredolas, velho. Fred Krueger. Tempão que o Fred não aparece e tem uma build que tá rolando com ele aí, que é build simplesmente errou o gerador, errou uma skill check de gen, perdeu o gerador. É basicamente isso. Você errou uma skill check, o gerador volta cerca de 25%. É quase que você errou um pop, é como se você mesmo, sobrevivente, desse um pop no seu próprio gerador. Então se você simplesmente errar qualquer tipo de skill check, pode ser um perk que force a errada de skill check ou algo do tipo, ou você simplesmente errar ali, tá fazendo sua skill checkzinha normal, e vem uma skill check ali, pá, você tá meio desligado, conversando com um amigo, piriri, para, pá, errou a skill check, o gerador vai voltar basicamente um pop, velho. Ele volta e volta bastante com força. Então, mano, eu tô trazendo aqui pra vocês a buildzinha do Fred. Errou a skill check, perdeu o gerador, velho. Bora pra buildzinha. Buildzinha na tela, é basicamente essa a build do Fredolas. Errou skill check, perdeu o gen, mano. O Rock Cyber tá me mandando umas mensagens aqui, já eu respondo ele ali, velho. Quando lançar vou conferir, eu falei pra ele sobre o vídeo, ele é main Fred, então já mandei pra ele ali. Bom, a build é a seguinte, obviamente eu vou levar Corrupt Intervention, porque é um perkzinho que simplesmente se você... começa uma partida e qualquer no Dead by Daylight e os sobreviventes já estão fazendo geradores. Normalmente é sempre assim que começa. O sobrevivente tá terminando de girar a câmerazinha ali, eles já estão terminando um gerador na tua cara, velho. Então simplesmente botei o Corrupt pra gente evitar tomar esses dois genes no começo da partida. Ainda mais porque o Fred, ele não é aquele killer que vai deitar alguém tão rápido no começo da partida assim também, né? Tô levando aqui esse que é um perk que simplesmente quando o sobrevivente atinge 90% de progresso do gen, ou seja, ele tá chegando bem no finalzinho do gen, começa a vir uma porrada de skill check em cima do cara e ele tem que acertar todas. Se ele errar, o gerador vai explodir e vai trancar o gerador por 20 segundos pela entidade. E é isso que tá, aí é que tá o pulo do gato. Se ele errar uma dessas skill check e ele tiver no mundo dos sonhos, o gerador vai voltar absurdamente, mano. É absurdo. Tô levando aqui então o Overcharge, que é um outro perkzinho aí quando a gente chuta um gerador e a gente aplica a sobrecarga, certo? Além de fazer com que o gerador volte ali 2,5% cada vez que a gente chuta o gen, a gente agrega uma skill check difícil, né? Quando o sobrevivente volta pra grudar nesse gerador, vem uma skill check bem pequena e se ele errar, ele ainda toma 5% de regresso adicional, fora os combos de addons ali, que vai fazer com que regrida 25%, 30% basicamente do gen se ele errar essa skill check, mano. Tô levando aqui o Jolt, que é o pico de tensão, perkzinho do Demogorgon, certo? Cada vez que a gente derruba um sobrevivente na área dos geradores ali, de 32 metros ali de geradores, os geradores que estiverem dentro dessa área explodirão, mano. Então, basicamente, derrubei um cara próximo do gen, se tiver um gerador ali próximo dessa área onde eu derrubei esse cara, a 32 metros, todos esses geradores que estiverem ali dentro dessa área vão explodir, perdendo 8% instantaneamente do progresso dele e começar a regredir automaticamente, certo? Então, basicamente, a gente tá combando várias regressões aqui ao mesmo tempo. Porém, o grande pulo do gato, a cereja do bolo seria os nossos addons, né? Blue Dress e Green Dress. A gente também tem a camisetinha e tal, mas eu resolvi levar esses dois aqui, que é o combo do vestido. Simplesmente aumenta a penalidade em 4% para errar skill check de healing, ou seja, de cura ou de reparo. E aqui também, 4% para aumentar, né? Aumenta a penalidade, 4%. Então a gente já tem 8% aqui, né? Mais 8%, mais 5% aqui do coisa e tal. Mais quando você erra uma skill check padrão sem nenhum perk, já tem um adicional de 5% ou 10%, eu não lembro exatamente. Mas eu vou botar aí no começo do jogo aí, no começo do vídeo, pra vocês verem quanto volta a porra do gerador se você errar uma skill check com essa build aqui no Fred, velho. E vocês vão ver na partida que foi um negócio absurdo, mano. Foi chato. E eu botei aqui o próprio mapinho do Fred, que é um mapinha pequeno. Não é um mapa ruim pra sobrevivente, antes que alguém diga. Tem ótimos loopings, tem check, tem infinity, certo? Lá da cerquinha e tal, que foi nerfado, sim, eu sei. Mas é um mapa bom ainda assim pra sobreviventes. Porém, é um mapinha que eu vou conseguir utilizar bem o meu Jolt, porque ele é um mapa que não é muito grande. Então eu preferi evitar que pudesse cair aí um Templo da Purgação, Casa da Mamãe,
Ninho dos Corvos e tal, então botar um mapa mais 50-50. Não é ruim pra sobrevivente, mas também não é tão ruim pra minha build, certo? Então botei aí o meu último mapinha do Fred, né? O próprio mapa do Fred, então, certo? E obviamente comentários de vocês, dicas de futuras builds, interesses de vocês e tudo mais, deixem nos comentários, que é sempre muito importante, pessoal. Sempre leio o comentário de vocês, e o comentário de vocês também me ajuda demais no engajamento do vídeo e tudo mais. Obviamente não pode esquecer do like e, se possível, seu super aí, né? O super ajuda demais, com certeza me incentiva muito. Ou se não, vire membro, apenas R$3 e você já vira membro aqui e me ajuda demais. Fechou, pessoal? Grande abraço, fiquem com o Fredolas aí, errou, mas que o check perdeu, gente. É isso aí, valeu, falou, e eu fui. Juntou. Bedham School 2. Mapinha do Fred, eu botei esse mapa aqui porque é um mapa que não é muito grande, então o meu pico de tensão pode ser mais útil. Por não ser um mapa grande também, ele também não é um mapa ruim pra sobreviventes, tá? Esteja dito, é um mapa bom pra sobreviventes. Tem esse infinito aqui e tudo mais, então não quis apelar botando um mapa, sei lá, totalmente killer side, tá ligado? Tipo, forçar um pântano da vida. Ok. Oi? Dropa pra mim? Eu vou rushar. Eu sei que tu não é louca de dropar check ainda de começo. Aquele gerador tá bem mal iniciado, então eu vou deixar ele e vou comentar chase nessa mina ainda, sabendo que tem o Bill lá. Tem gente ali embaixo. Ok, essa mina tá correndo bastante. Nice. Já quebra o gerador dos caras lá embaixo. Com pica de tesão. Tá bem avançado o gerador aqui. Ah, Billzão. Eu vou ali embaixo. Vou botar o overcharge. Vou sair. Voltar no gen, no gancho. Deixar o cara errar skill check. E eu tenho pressão no gerador e tenho pressão no cara que tá aqui pra salvar, que é o Bill, claro. Agora sim eu vou pegar chase com ele pra não ficar campando e tal. Pra não ficar aquela coisa meio chata, tá ligado? Agora sim eu vou dar chase no Bill. Errou lá embaixo, com certeza voltou pra caralho aquele gerador. Infelizmente eu não consigo mostrar, devo ter mostrado no início. Ele tem elite, nice, ajudou bem. Aqui é o gerador onde eles estavam no início, né? Bom, aqui ele cai. Nice, já dá o pico de tensão ali no gerador dele. E a gente teleporta lá pro gerador de baixo novamente. Que é lá que eles provavelmente estão. Vamos lá. Não preciso me preocupar com esse gerador antes que alguém diga: nossa, Kigão, por que que você não... Nossa, voltou bastante. Tava mais da metade esse gen. Nossa, Kigão, por que que você não... Já salvaram lá, caralho. Tem um cara aqui ainda. E é a bruxinha. Errou de novo a skill check, maravilha. Tem gente lá embaixo ainda, então. Bom que seja ela que eu tô dando... Lich. Bom que seja ela que eu tô dando chase, porque já vai ser o segundo gancho dela. Então, tecnicamente, não estaria revisando muito ganchos. Eu vou só contornar por fora, segurar o W full aqui. Ela não tem mais nada. Ela cai e eu dou TP no gerador do Bill ali do lado, porque aquele lá de baixo tá bem pouco avançado, ainda mais que a mina errou duas skill checks. Vou dar TP aqui. Exato. Presumi que o Bill estivesse fazendo esse gerador. Tem que ter gente por aqui ainda, não é possível. Certo. Sprint, não. Não vou pegar essa mina, deixa ela ir lá errar skill check. Não vou acabar com o jogo agora. Poderia, provavelmente essa mina não vai ter DS, o pessoal tem deixado de utilizar o DS, então... Bati na pallet. Se eu tivesse ido mais pro meio, eu tinha acertado ele. Parece que a mina não errou skill check lá, então isso é um pouco ruim. Droga. Bom, um gerador acabado.
O Bill vem pra cá. Eu não sei qual gen que terminaram, acho que foi daqui de baixo. Ele correu lá pro fundo. Eu vou tentar fazer uma jogada diferenciada, que talvez eu não deveria tentar, mas... Ok, ele só voltou. Ou ele... A bruxinha botou um coisa. Um, dois, três. Nice. Belo Brabatec. A abóbora de terno deve estar orgulhoso de mim agora, né, abóbora? Caralho, esse é meu garoto. Esse é meu garoto nos Brabatec. Caralho, eu vou arriscar, velho. Foda-se, arrisquei. Foda-se. Eu sou louco, velho. Passei pela pallet. Espero que o cara conseguiu acertar todos os skill checks do perk da Samara, né? Já vamos tirar isso aqui. Não se mata, não se mata. Eu sei que a build é chata. Claudetinha, primeira vez que eu vejo ela. Eu não vou dar muita chase nessa Claudette, tá? Eu vou só afastar ela do gen. Fazer o básico. Ela vai pegar o Infinity. E eu volto lá pro gerador lá da Shack, assim, salvar. Exato. Toma o BT aí. Foda que a mina não tá errando a skill check, essa Nia. Ok. Show. Ela vai querer abusar do Infinity de novo, eu vou chutar. Boa, maravilha. Agora sim, aquele gerador voltou pra caralho. Nossa, velho, perdeu dois pistão, só porque ela errou o skill check. Vem cá. Vem cá, errar a skill check de novo, vem. Ok. Tem o info do Bill, agora sim eu posso tirar um cara da partida e talvez deixar a partida mais tranquila pra mim. O Bill pulou. Show. Ok. Ah, eu achei que tinha janela aqui, ele ia pegar a janela. Tá, ok, eu vou. Maravilha, jogou bem pra caralho. Show. Não preciso me preocupar com o gerador, porque ela não vai terminar, mesmo que ela commite muito full. Esse cara sai da partida. E agora eu vou e pego esse gerador de novo. Claudette já tá curada por causa do kit médico dela. Eu tô bem segurando esse trigen. Deixa eu ver, tem gerador lá em cima. Não tá bem um trigen não, velho. Vou quebrar de novo. Sem problema. Posso ficar. Isso, posso ficar chutando gerador a manhã inteira. Eu vi. Nossa, tem uns loopings muito bons aqui, velho. Maravilha! Nossa, que coisa linda! Dois pica de tesão ao mesmo tempo. Posso chutar gerador até amanhã, mano. Sem falar que quando vocês finalmente chegam a 90% do gen... Ainda vai ter o Sadako ali, velho, pra vocês. O cara tá se matando, o cara tá se matando. Ai, velho, eu dei TP. O cara literalmente tá se matando, velho. E foda-se, cara. Ele não quer mais jogar. Ele não quer mais jogar. Ele não quer mais jogar essa partida. Olha a build, cara. Olha a build que eu trago pra vocês, velho. Olha a build. É isso.
Desce, tu vai arriscar ou tu já vai querer sair logo? Ok. Cara, fenomenal, velho. Fenomenal, fenomenal. Só o Gigão mesmo, velho. A bruxinha tava fazendo gin do fundo. Agora a Claudette, pelo visto, trocou de foco e veio pra cá. É, tá a bruxinha e a Claudette aqui. Ok. Senhorita bruxinha, agora sim eu posso tirar o pé totalmente. Claudette vai terminar o gerador do trigem. Eu sabia que ela ia voltar, velho. Só demorei demais pra arriscar o hit. André e F. Pera, perdi a tracking, perdi a tracking. Ok. Lich. A gente tem 3 Lich. Meio mal utilizado, talvez. Caralho. Que coisa linda. Esse gerador zerou. Esse gerador, literalmente, ele tava 90%, 89% por aí, porque não chegou a ativar o Sadako aqui. Mas ele tava uns 80%. E ele voltou a zero. GG's, my boys. Vídeozaço de segunda-feira. Nossa, começando a semana com vocês aí, velho. Top do top, hein, velho. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like se for seu comentário. Mano, que partidaça, velho. A gente tinha um Provice ainda aqui na partida. Um, dois. Dois off the record. Pessoal no matching aí, né, mano? Um totem ali caso precisasse, pá. E, nossa, 3 lit, é isso? Não, 2 lit. É isso aí, velho. Partidaça, mano. O pessoal desistiu da partida. O pessoal literalmente disse assim, mano, me mata. Não quero mais jogar isso aqui. Não dá pra fazer gen, velho. Simplesmente não dá pra fazer gen. Grande abraço, pessoal. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.